Plantão Policial. Sandro José. Bom dia a você que está sintonizado na primeira em tudo, 96 FM, chegando, né? Nesse plantão policial, na manhã desta quarta-feira, uma manhã abençoada. Desde já a gente abraça a todos os ouvintes que estão na sintonia, curtindo o programa Show de Notícias, chegando com informações da área policial, hoje substituindo o nosso companheiro Jânio Barbosa, ele que teve uma indisposição e não pôde estar no trabalho. Será que o Jânio chupou umas mangas ontem? Ai, doutor! Eita! Aquele abraço, Jânio. Estamos por aqui no batente, trazendo informações da área policial. Não sei o que ele chupou, se foi manga, se foi um sarapatel, só sei que ele não veio, não teve como trabalhar no dia de hoje. Então, aquele abraço, Jânio. Vamos tentar aqui, né, te substituir à altura no programa Show de Notícias. Vamos chegando já com informações da área policial. Vou trazer o relatório lá da cidade de Palmeira dos Índios, terra do amigo Josué Amaro. Pois é, 10º Batalhão da Polícia Militar teve ocorrência durante um patrulhamento ordinário. Foram informadas via populares que um cidadão encontrava-se de porte de uma arma de fogo de forma ostensiva nas imediações do bairro Sucurus. E ao fazer o deslocamento motorizado até o local, as guarnições foram contactadas por um senhor que seu filho encontrava-se nas imediações do mesmo local da supracitada denúncia, efetuando delito penal de traficância de entorpecente. Pois é, o jovem, esse cidadão, estava traficando ali naquela residência, que o segundo indivíduo acompanhava naquele momento. Já no local, as guarnições constataram a veracidade da denúncia do senhor, onde este foi informado que apenas com sua autorização seria possível adentrar a sua residência e assim efetuar o tal flagrante. Com isso, o morador do imóvel autorizou o adentramento e busca no local, de modo que foram localizadas drogas, balança de precisão e um simulacro de arma de fogo em uma determinada quantia em dinheiro em espécie. Por isso, seu filho, que assumiu toda a propriedade do material ilícito, foi conduzido juntamente com o segundo indivíduo até o CISP da cidade de Palmeira dos Índios, onde foram realizadas as medidas penais cabíveis diante dessa situação. Pois é, o jovem estava traficando dentro de uma residência, um senhor chamou a polícia, entrou em contato via Copom, chamou a guarnição, ele fez assim a denúncia e deu autorização para que a polícia adentrasse em sua residência e flagrasse aquele momento em que o jovem estava traficando, vendendo drogas, com a posse de um simulacro de arma de fogo. A polícia não contou a história, já entrou no local, deu ordem de prisão e conduziu os dois jovens até o CISP de Palmeira dos Índios. Pois é, a polícia não alisa, quando é chamada, quando chega no local, dá conta do recado. Trazendo mais informações com relação ao 10º Batalhão, teve lesão corporal. Guarnição motorizada do CISP de Igaci, pertencente ao 10º Batalhão, após o apoio a um acidente de trânsito, conforme o boletim, teve um deslocamento nas proximidades lá da cidade de Igaci. A guarnição foi abordada por uma vítima lesionada, com corte no dedo e hematomas no olho direito. A jovem informou que foi agredida por duas mulheres que residem no mesmo sítio que a vítima. Foi perguntado o motivo das agressões e a vítima alegou que já tinha uma rixa devido ao seu ex-companheiro, que motivou as agressões. A vítima alegou, né, que segundo a rixa, devido ao seu ex-companheiro, ter sido envolvida com uma das autoras. Porém, ela alegou que no dia de hoje não tinha motivos para sofrer as agressões, visto que estava no trabalho e foi abordada pelas autoras quando se dirigia à
residência até a guarnição, juntamente com o apoio da guarnição da Força Tarefa 2. Acompanhando a vítima, se dirigiu-se à residência das suspeitas no sítio Serra Verde, município de Igaci. Ambas foram localizadas e apresentaram sinais de embriaguez, que em seguida, as partes envolvidas foram conduzidas ao CISP de Palmeira dos Índios e feito assim os devidos procedimentos. Pois é, essa questão aí de você se envolver com homem comprometido, com mulher comprometida, não dá certo. Olha essa situação, né? Tinha esse desentendimento, duas colegas tomaram, encheram a cara de manguaça e daí foram em direção à vítima e deram aquela surra, né? Foram para as vias de fatos, mas graças a Deus que a polícia interviu e as partes, né, que agrediu essa jovem será assim ouvida e será, né, enquadrada em todos os procedimentos cabíveis diante dessa situação. Agora em Arapiraca são 6 horas 44 minutos aqui na 96 FM. Trazendo mais informações da área policial, eu quero dizer a vocês que o terceiro suspeito da participação da morte do advogado no centro do Rio é preso. Pois é, ó, essa situação aconteceu no Rio de Janeiro. Foi preso na última terça-feira um homem de 47 anos, suspeito de participar da morte do advogado Rodrigo Marinho Crespo. O crime ocorreu na semana passada no centro do Rio de Janeiro. A suspeita entregou na delegacia de homicídio da capital, né, da Barra da Tijuca, na zona oeste da cidade. Foi levada para prestar depoimento. Eduardo é apontado pelo policial como responsável por seguir os passos de Rodrigo, assassinando a tiros à luz do dia, no meio da rua, perto do escritório que trabalhava. Agora são 3 os presos apontados pela polícia como participantes da morte do advogado. A polícia investiga o caso e a execução. Ainda não se sabe quem atirou em Rodrigo. Quero mandar aqui um abraço especial o nosso amigo Paulo César, o PC. PC que sempre está na sintonia, chefe de cartório, tá ligadinho na primeira em tudo, lá no CISP de Campo Alegre. Aquele abraço, meu amigo PC. E daqui a pouquinho tem vídeo, tem mensagem do delegado que vai trazer informações dentro do programa Show de Notícias. Daqui a pouquinho a gente vai passar essa informação da Polícia Civil que prendeu na noite de ontem o autor do feminicídio da sogra, Flávia dos Santos Carneiro, 43 anos, cujo corpo fora encontrado dentro de uma geladeira e achada no bairro de Guaxumas. Equipe do DHPP, sob a coordenação do delegado Tiago Prado, atuou, né, um suspeito de 22 anos em flagrante delito pelo crime de feminicídio, ocultação de cadáver e corrupção de menor. Daqui a pouquinho a gente vai chamar esse vídeo, vamos ouvir daqui a pouquinho que o delegado fala sobre este caso, chegando com mais informações dentro do programa Show de Notícias. Polícia Civil de São Paulo investiga o deputado Tiririca por importunação sexual. Isso mesmo. Tá nada bom para o Tiririca. A Polícia Civil de São Paulo investiga um caso de importunação sexual envolvendo o deputado Francisco Everaldo Oliveira Silva, do PL São Paulo, conhecido como Tiririca, que na última segunda-feira, um homem de 39 anos registrou um boletim de ocorrência contra o parlamentar. O caso teria ocorrido na quinta-feira, dia 29, na portaria de um condomínio da Vila Olímpia, zona sul da capital paulista. Segundo o documento, a vítima, prestando serviço de manutenção no edifício, quando um desconhecido acompanhado de uma mulher se aproximou dele e lhe desferiu uma dedada na região das nádegas. Pode isso? Tiririca, meu irmão, desferiu uma dedada na região das nádegas por sobre a calça. O prestador de serviço relatou à polícia que se sentiu humilhado com o episódio e visto que os presentes no local riram da
a agressão. É uma brincadeira aí, sem graça, sem lógica. Após o episódio, o prestador de serviço soube que o agressor se tratava-se do deputado federal Tiririca. E ele foi orientado por sua advogada a fazer um boletim de ocorrência. O caso foi registrado por importunação sexual no 27º Distrito Policial de Campo Belo, encaminhado para o 96DP de Moções. De acordo com a Secretaria de Segurança Pública do Estado, diligências estão em andamento para esclarecer o ocorrido. Pois é, o deputado Tiririca se envolvendo aí nessa situação de importunação sexual. Mandar um abraço pro amigo Wellington, tá aqui na sintonia, né? Curtindo, né? Aproveitando nos estúdios da 96FM, o Wellington, mais conhecido como Neguinho, ele que fica aqui no estacionamento do Plaza, é o menino de vó. Aquele abraço, meu amigo Wellington. Daqui a pouquinho, olha só, 6:51 aqui na cidade de Arapiraca, trazendo mais informações da área policial. Daqui a pouquinho vamos chamar o vídeo do delegado Polícia Civil em ação. Atenção para essa informação. Olha só, táxi de Palmeira dos Índios colide contra motocicleta na L-115 na cidade de Igarci. O acidente aconteceu na tarde de ontem. Motociclista está gravemente ferida. Infelizmente, mais um sinistro, mais um acidente de trânsito. Uma motociclista se chocou contra um táxi de Palmeira dos Índios no fim da tarde de ontem, em um trecho da L-115, próximo à Associação de Agricultores Alternativo, a Agra, no povoado de Jacarezinho, em Igarci. A vítima ficou gravemente ferida e ambos os veículos ficaram destruídos. De acordo com relatos de transientes, né? A batida aconteceu após o táxi tentar ultrapassar um caminhão na contramão da estrada. A motociclista foi arremessada de maneira abrupta, com impacto. Não há informações sobre o estado da taxista ou se ela estava com passageiros. Com impacto, ela foi jogada no asfalto e teve assim o socorro por parte de equipe do SAMU. Em Arapiraca, 6:52. Josué Amaro, tem aquela informação, aquele vídeo, o vídeo da Polícia Civil que prendeu na noite de ontem o autor do feminicídio da sogra, Flávia dos Santos Carneiro, de 43 anos, cujo corpo foi encontrado dentro de uma geladeira achada no bairro de Guaxumas. Olha que situação, né? E quem estava envolvida? A filha, de apenas 13 anos. Ela tinha um envolvimento com esse homem. Ele era de maior. E ele e a filha executaram a sangue frios, a facadas, a sua mãe. Pegou o corpo, colocou em uma geladeira e jogou em um desfiladeiro, em uma ladeira. Teve a ajuda de um taxista. Mas vamos às informações, à equipe do DHPP, sobre a coordenação do delegado Tiago Prado, ele que vem fazendo um brilhante trabalho na área de segurança pública. Atuou suspeito de 22 anos em flagrante delito pelo crime de feminicídio e ocultação de cadáver e corrupção de menor. Vamos ao vídeo, vamos ouvir o que o delegado Tiago Prado fala sobre essa situação. Olá, bom dia. Equipes aqui da Delegacia Regional de Arapiraca, né, deram cumprimento ao mandado de prisão preventiva em desfavor do suspeito, né, o qual é acusado de ter praticado um crime de homicídio, como também uma tentativa de homicídio. Fato este ocorrido no ano de 2008 na cidade de São José da Tapera, na zona rural, oportunidade em que quatro indivíduos, né, exigiram ali da vítima uma quantia de R$ 20. Por essa quantia, ele ter se negado a conceder esse valor àqueles autores, os mesmos, utilizando-se de uma arma branca, esfaquearam tanto essa vítima, né, que foi consumada, como também a sua esposa, que teve sua vida tentada, mas conseguiu resistir aos ferimentos. No dia de hoje, conseguimos dar cumprimento a esse mandado de prisão após quase 15 anos, né, de expedição do mandado, o qual se encontrava foragido, estava em convívio na sociedade, mas aí conseguimos retirar de circulação esse indivíduo de alta periculosidade.
Essa semana, inclusive, é destinada ao mês da mulher, né? E, notadamente, diversas ações são desencadeadas por parte da polícia. É, aqui em Arapiraca, inclusive, pode ter tido alguma ação da Polícia Civil durante também esse processo dessa semana importante? Exato, em virtude do Dia da Mulher, nós estamos especificando, dando uma atenção especial a esses crimes que tem como mulher vítima. E nesse cumprimento do mandado de prisão também foi dada atenção, já que se tratava de uma vítima que teve sua vida quase ceifada por esses indivíduos. Importante mencionar, né, que o Estado, especificamente o mandato do governador Paulo Dantas, vem dando ênfase a esse tipo de combate ao crime contra as mulheres, e não é diferente aqui na cidade de Arapiraca. E um trabalho importante, a população tem ajudado através do 181, diz que denúncia e que coloca o setor de inteligência da polícia, inclusive no encalço dessas pessoas que cometeram crimes. Tem tido um fator positivo também nesse trabalho da população de ajudar a polícia? Sim, com certeza. É um facilitador do trabalho investigativo, né, do trabalho da Polícia Civil, e a população, de modo geral, pode utilizar dessa ferramenta do 181 para fazer denúncias, não só nesses crimes violentos contra mulheres, né, que a Lei Maria da Penha prevê, como também tráfico de droga ali, que amedronta toda a comunidade, e aí facilitar e a gente conseguir tirar de circulação esses indivíduos, esses criminosos. Algo mais que queria colocar para a população arapiraquense, alagoana, nesse trabalho incansável da Secretaria de Segurança Pública, inclusive com apoio também de outras equipes da Polícia Civil do Estado de Alagoas? Isso, nós demos ênfase a esse cumprimento do mandado de prisão em relação a essa tentativa e esse homicídio consumado, mas no dia de hoje também cumprimos um mandado de prisão definitivo pelo crime de roubo de um indivíduo que estava residindo aqui na cidade de Arapiraca, o qual no ano de 2015 tinha praticado um crime de roubo na capital do estado, mas agora com a decisão definitiva, com o trânsito julgado do processo, o mesmo foi condenado e a sua prisão foi efetuada, colocando ali ele ao sistema prisional para que possa cumprir toda a sua reprimenda. Doutor, um mecanismo importante foi a casa de custódia, tem desafogado aqui a central de polícia, esse mecanismo que recentemente foi reinaugurado. Isso, era um problema histórico da Polícia Civil, a custódia de presos, né? E a partir da inauguração da casa de custódia aqui da cidade de Arapiraca, desafogamos e conseguimos destinar o trabalho policial para o fim princípio, que é da Polícia Civil, que é a investigação, né? E aí conseguir dar ênfase a esses cumprimentos de mandado de prisão, que repercute de forma favorável aí para toda a sociedade. Pois é, né? Esse é o Jânio Barbosa, ele que trouxe essa informação com relação ao homicídio em São José da Tapera. Mas tem um vídeo aqui, eu vou enviar para o Josué Amaro, que vamos falar sobre esse caso que aconteceu em Maceió, né? Que após esconder o corpo da mãe em uma geladeira, adolescente limpou a cena do crime e foi dormir com o assassino em Maceió. Olha só que situação complicada, né? Essa situação aconteceu na cidade de Maceió. Daqui a pouquinho vamos ouvir o delegado Tiago Prado, ele que vai falar sobre essa situação que aconteceu na capital alagoana, a nossa Maceió. São 6:58 aqui na cidade de Arapiraca. Mandando o vídeo aí para o amigo Josué. Enquanto chega o vídeo, após esconder o corpo da mãe em geladeira, adolescente limpou a cena do crime e foi dormir com o assassino em Maceió. A vítima tinha 43 anos, era contra o relacionamento da filha de 13 anos com um homem de 22. Ela foi esfaqueada pelo genro, pai do suspeito, e foi preso por ajudar a ocultar o cadáver. Depois de ver a sua mãe ser assassinada pelo namorado e esconder o corpo dela em uma geladeira, a adolescente de 13 anos é apreendida no dia de ontem. Ela limpou a cena do crime e foi dormir com o assassino. Olha que situação. Que também foi preso na casa que eles estavam montando para morar juntos em Maceió. As informações é da Polícia Civil. Chegou aí, Josué, o vídeo? Então vamos ao vídeo, vamos ouvir o delegado Tiago Prado sobre esse assunto. A Delegacia de Homicídios informa que na noite desta terça-feira, dia 5 de março, foi preso o último envolvido no homicídio da senhora Flávia Carneiro, cujo corpo foi encontrado dentro de uma geladeira, numa área verde, no bairro Guaxuma. Esse sujeito estava escondido ao longo do dia na casa de parentes, no bairro Jacintil, e foi preso e autuado em flagrante delito, acusado no crime de feminicídio, ocultação de cadáver e corrupção de menor. Em seu depoimento, ele confessou a infração penal, alegou também
o envolvimento e participação da sua namorada e filha da vítima, a adolescente de 13 anos, que também já se encontra autuada em flagrante de ato infracional, e, além do mais, informou que o seu pai, o terceiro envolvido, também o auxiliou a desovar e ocultar o cadáver no local de mata onde o corpo foi encontrado. Desse modo, o caso está praticamente concluído. A equipe dará desfecho com as demais provas técnicas que estão sendo produzidas pela Polícia Científica, e os três, na manhã desta quarta-feira, serão apresentados ao Poder Judiciário, quando então serão submetidos à audiência de custódia, e então o juiz avaliará pela manutenção ou não da prisão e apreensão desses envolvidos. Pois é, a Polícia Civil foi rápida aí na atuação, né, para resolver esse caso. A equipe do DHPP, na coordenação do delegado Tiago Prado, que efetuou aí a prisão desse suspeito de 22 anos em flagrante delito. E em depoimento à polícia, a adolescente disse que a mãe foi morta por não concordar com o relacionamento com um homem de 22 anos e por tentar impedir que o casal morasse juntos. Olha, se isso é motivo de você tirar a vida de uma mãe, principalmente de uma mãe, um adolescente, 13 anos. Envolvida com um homem de 22 anos. Olha que situação. Aonde acabou com o assassinato da sua própria mãe? E isso aconteceu na última sexta-feira, na casa onde a filha e a mãe moravam no Jacintinho, após uma discussão por causa da mudança. A filha contou em depoimento que a mãe foi esfaqueada pelo namorado. Ela viu a cena, a sua mãe sendo esfaqueada, e disse também que após o assassinato, os dois limparam todo o rastro de sangue e depois foram dormir na casa que eles estavam mobiliando. Pois é, dois monstros que realizaram esse crime, esse homicídio, no bairro de Benedito Bentes. Enquanto isso, o corpo da vítima foi mantido na geladeira por 4 dias na casa que ela foi assassinada. Uma situação lamentável. 7:02 aqui na cidade de Arapiraca. Plantão móvel vai circular pelas ruas da cidade e daqui a pouquinho a gente retorna com mais informações dentro do Show de Notícias.